abertura de empresas, escritura contábil, escritura fiscal, departamento pessoal, imposto de renda, baixa de empresas, nota fiscal eletrônica. Ai, eu não aguento mais. Chega de passar trabalho com as contas da sua empresa. Escritório Zenita resolve para você. Contabilidade e gestão ambiental, na Rua Flores da Cunha, 351, em Tapes. Na manhã desta segunda-feira, 2 de outubro, três criminosos armados em um veículo Chevrolet Onix preto fizeram uma família refém na rua Hermínio José Soares, em Tapes. Segundo relatos, uma das vítimas foi abordada quando foi colocar o lixo na rua. Em seguida, a vítima foi levada de volta para dentro de casa, onde o restante da família também foi feita refém, ficando com os pulsos amarrados com cordas de calçados. Os criminosos fugiram levando alguns pertences da família e uma quantia em dinheiro não divulgada. Uma das vítimas relatou à nossa reportagem que os criminosos foram extremamente educados e não tremiam ao segurar as armas, indicando assim criminosos com experiência neste tipo de crime. Ninguém ficou ferido durante a ação. A família foi encaminhada à Delegacia de Polícia de Tapes para a realização do registro de ocorrência. A Polícia Civil busca por informações dos criminosos e conta com a ajuda da população para a identificação. Em caso de informações, entre em contato com a Polícia Civil pelo fone 3672-1100.